Leva na costura. E aponta para a nossa esquerda. E onde aproxima-se o número 5. Esse é o número 6. A massa é ligada para o cruzamento com o Tunoleto. Um giro. Já. Estabiliza e separa. 1 e 2 pela direita. 3 e 4 pela esquerda. Regresso agora, 368 Cobô Cubano, com troca de ala. Vamos acompanhar, 1 e 2 pela direita. 3 e 4 pela esquerda, com massa ligada. Meia. Realiza agora o giro sobre o número 5 e prepara-se para realizar um cruzamento triplo, conhecido como split. Quem gostou pode aplaudir. Para o cruzamento. Já. Ganhando altura agora para realizar o stall de badalo. Observem. Chega a fumar, pega o lado praticamente parado no ar. Caindo de costas, badala sobre o lado. Recupera. E aponta a nossa direção. Irão realizar o Tunô Barril, com troca de formatura durante o giro. Durante o giro mudam para a formatura diamante. 2 para a direita, 3 para a esquerda e 4 formando diamante por trás. Quatro aeronaves girando como se fosse apenas uma aeronave. Coronel, às vezes não consegue atingir a velocidade necessária para realizar a manobra. Para o primeiro giro. Três lados e baixar. Iniciou o segundo giro no topo da manobra, recolhe trem de pouso e flap, voltando à sua configuração normal, configuração visa. Este foi o desfolhado descendente. Vindo agora novamente à nossa esquerda, 5 e meia, para realizar manobra conhecida como panqueca. Número 5, de cabeça para baixo, mantendo a ala do número 6, no seu giro. Essa é a panqueca do 5 e meia. Lado a lado, vem a loucura para realizar um looping. O topo da manobra modificou para a formatura diamante. E esse número 7, educação esquadrilha, para acionar a sensacional bomba. Para a bomba. Já! Bonito! Para a grossura. Liga a fumaça, comida grossura, capitão de alto. Recupera a grossura.
manobra a todos aqueles que amam a vida e a arte de voar. Pela nossa direita, realizando o tonor descendente. E sobe agora nas esquerdas para realizar o parafuso do sul. Recupera o parafuso do sul, Capitão Nielson, número 7. Sobe agora para realizar a velocidade zero. Recupera da velocidade dela, o número 7, Capitão Nielson. E passa em frente ao público balançando as asas, todo o chão. Grato pelo carinho e entusiasmo com que foi recebido essa tarde. É a patrulha da fumaça nova esquerda agora, como última manobra dessa apresentação. Realizará um looping da formatura Delta 6. Jogando respirador, mudam para a formatura Cobrinha Show. Encaixando de um aeronave atrás da outra para dispersão. Número 3, Capitão Boa, gente. Pode aplaudir, vamos gritar. A gente se prepara agora para realizar o E aí estão os pilotos de volta ao solo para ter o contato com este maravilhoso...